meio a obrigações e restrições, nós sobrevivemos. Seja bem-vindo ao Sopa Saber. Presidente da República autoriza créditos adicionais no OGE de 2022. Ministério do Interior encaixa mais de 426 milhões de dólares e o Tribunal Constitucional vê quadruplicar a verba orçamentada. Boa noite, caros painelistas, convidados. Quero, por favor, começar a comentar essa notícia, a referir que, ainda este ano, o governo gabou-se de estar a gastar mais com educação e saúde, mas, pelos vistos, não é bem assim. Não, calma, calma. Não. O governo, imagina, por ano nós gastamos, imagina, 10 milhões na educação e na saúde. Este ano é 10 milhões e um. É mais, é mais. Portanto, vamos a César, o que é de César, né? Já que não dá para pôr veneno. Portanto, mais dinheiro para o interior. Portanto, em vésperas de eleições, nós vamos ter mais dinheiro para a polícia nos policiar, porque nós temos que nos portar bem e votar. Em ano de eleições, é para votar. E depois, mais dinheiro, quadruplicaram o dinheiro da verba do TC, não sou eu, obviamente, do Tribunal Constitucional, precisamente para o Tribunal Constitucional averiguar da... Como é que vocês dizem aqui? Como é que se diz? Da honestidade, da seriedade que será então o nosso processo de eleições em agosto de 2022. Só para concluir, antes que os meus colegas me tirem a palavra, nós estamos a dizer que o presidente adicionou 462,26 milhões a um orçamento que foi aprovado o ano passado, ou há dois anos. É só porque eu gosto muito, porque espera aí, que se calhar falta aqui qualquer coisa. Se calhar falta meio bilhão. Se calhar enganámos-nos em meio bilhão. Eu gosto muito, principalmente, porque o professor, que devia ser, o presidente é historiador. Imagina se fosse contabilista. Essas contas, pá. Mas eu não entendo como é que já estamos em 2022, há muito tempo. E até agora continuam a mexer no orçamento. Eu nunca vi uma obra que já está a ser feita. Toda hora ajustaram o orçamento. Não, chama-se derrapagem. Chama-se derrapagem. A cada dia. Olha o shopping. Se preocupar já com o orçamento de 2023. Olha o shopping. Não, olha o quando shopping é pedreiro, você reclama. Olha o shopping do Quina X. O ano econômico. Existe o ano comum e o ano econômico. E o fiscal. O exercício econômico, o ano econômico, passar-se-á a ser gasto a partir do mês de abril. Esse mês de abril que estamos a terminar será o primeiro mês do ano econômico. Quer dizer, vai terminar em março de 2023. Quer dizer que até agora estávamos ainda em 2021. Ainda estamos a gastar o dia de 2021. Estamos com quem? Você tem dinheiro. É por aí onde eu queria falar. Pegando a tua deixa, estamos, se eu tenho dinheiro ou não. Dói bué falar de dinheiro. Que não vamos ver, tá vendo? Quantos niggas que vão gastar, outra cena. Mas em torno disso, há uma coisa positiva. Gostei dessa notícia. Ah. Só o simples facto de lá ter uma frase que diz assim: crédito adicional e suplementar. Gostei dessa parte. Ah. Não sei o que significa, mas gostei de estar lá. Tá bonito, tá organizado. E suplemento. Suplementar. Não, não é assim. Você tem que falar assim. Crédito adicional suplementar. Pronto, então, o crédito... Já o comandante que vai te explicar o que é suplemento. Ele está na academia. Eu estou na academia. Okay. É assim, suplementos, às vezes tu tens proteínas, às vezes tu precisas, sim, de tirar assim algumas coisas e pôr outras. E então tu suplementas com, basicamente, proteínas. Porque eu também sou ouço falar de proteínas. Ou é isso, ou é aquele mambo que faz a vila ficar pequena. Mas é proteínas, estás a ver? Então as proteínas são importantes. Então tu pões uma proteína, injetas proteína no orçamento do Ministério do Interior. Porque acontece? Os polícias... Imagina, se um polícia é fit, vai ficar mais fit. Se um polícia é gordo, não vai andar. Não sei se dá para perceber o que eu estou a dizer. Aquilo é injeção direta. Injeção direta. Se queres que eu te diga, agora que falas disso e fazes-me pensar, se calhar isso até nem é uma adição suplementar. Isso é uma adjudicação direta. Porque o presidente da adjudicação direta percebe.
mas vocês percebem que eu percebo que o presidente percebe. Não, olá, o Tiago, calma aí, o Tiago já explicou o que é que suplemento, agora vou te explicar o que é crédito adicional. Sim, crédito adicional é quando, você vai entender muito bem, quando tens uma dívida na vizinha da birra, na banda, e não pagaste, queres ir chupar mais umas. Yeah, então você vai lá, adiciona aí mais um crédito. Tá olha, vendo, né? Olha, no Dira, tu sabes o que é, tu faz isso no agora, Dira. Agora, o que acontece nesse caso, que, em torno, pegando a tua deixa, eu estou muito contigo, na deixa da birra. Quando você sai sexta-feira para ir chupar, você tem 5 mil, leva mesmo só 5 mil. Uh-huh. Porque aquele outro 7 mil que você tem, não é? Quem vai fazer outros mambo, deixa em casa. Okay. Quando você leva os 5 mil, tá? Chupar sexta-feira com a tua mão, o mambo está no limão. Você vai mexer naquele dinheiro que não tem nada a ver com o plano. Yeah. É o que aconteceu aqui. Ah, o orçamento já estava. Ah, tá ali cuia, ali, ele entrando na mente, no camba dele. Epa, manda mais uma grade. Manda mais. Já tá agora, um... já agora. Sim. Já agora. Isso aqui eu vou lançar só assim, só para perceber se. Não será que este crédito adicional também já está a contar com os extintores? Porque assim. Nós vimos recentemente um carro a ser esturricado e os bombeiros, que fazem parte do Ministério do Interior, corrijam-me se eu estiver errado, com baldes. Faziam-me lembrar eu, quando era criança, a cartar água com a minha avó. Graças a Deus, minha avó já morreu. Então, não será que por força disso, vimos as situações, o presidente disse, o interior está muito vazio. Viste, né? Um extintor. Ele queria extinguir, mas é um extintor. Ou isso, ou então... Alguém no governo comprou sem querer. Vocês lembram-se quando compraram submarinos em Angola? Como é que é? Aqueles limpa-neve. Vocês, espera só. Vocês lembram-se quando compraram limpa... Só sou eu, não sou maluco. Limpa-neve. Limpa-neve estava na lista. Sim. Ninguém comprou. Não. Então vieram para aqui... Estava a dever. Não, você sabe que às vezes os voos são desviados. Ah. Eles são voo desviado, pousaram... Pô, se desvia um voo, é mesmo dia... Como é que é? Crédito adicional suplementar. O governo não trabalha assim. Para ele tomar uma medida, não toma de forma isolada. Ele cria sempre uma comissão. Ok. Eu gosto principalmente do fato de quadruplicarem a verba orçamentada para o TC, enquanto o Tribunal Supremo parece até que continua em greve. O Tribunal Supremo já está funcionando. Eu não sei do Tribunal Supremo. Eu sei que, nas contas, o Tribunal de Contas não apresenta contas. Os funcionários do Tribunal Supremo, que se ainda está em greve, eu não sei, tem que fazer, pedir uma transferência para o Tribunal Constitucional. Sim. Sim. Através de uma guia de marcha. Em ano de eleições, só o TC que vai trabalhar? Já despediram a Joana Lina? Direção do PRS não entende exigência de Congresso antes das eleições gerais de agosto e Casa CE aprova a composição da equipa coordenadora da campanha eleitoral. Né? Bem, eu acho que faz sentido. O PRS mostra-se aqui um partido consciente. Para que vai fazer congresso? Já sabem quem é o presidente, já sabem, já está tudo. Como no ano, não mudou nada. Vão fazer congresso para quê? Só para gastar dinheiro. Faz sentido. Olha, estranho um pouco aqui a notícia, né? Dizer que o PRS tem uma direção. É sinal de que eles estão a evoluir, pelo menos trabalharam um pouco. E além de uma direção, porque a entrevista foi feita ao secretário do PRS. Tem secretário. Já está na frente do APN, que tudo é o Quintino Moreira, né? E você vê que a UNIT está preocupada aí com o congresso e tudo mais, até chegaram a pedir dinheiro aos eleitores para ajudarem com o congresso. E o PRS está falando, mas temos que fazer campanha. A campanha ainda temos que fazer congresso. Eles deitam, olha, nem campanha vão fazer. Ele é tipo aquele, mas temos que ir mesmo. Eu acho tipo, que por exemplo, vou dar um exemplo. Teve um jogo na Liga dos Campeões quando o Sporting perdeu a primeira mão 5-0 e depois foi jogar segunda em Inglaterra, que eu achei muito desnecessário, estás a ver? Eu achei que mais valia perder na falta de comparência, não, eu não gastava um voo, não gastava um hotel. O PRS quer fazer esse mambo. Ele acha, vamos mais. Gastar mais nosso dinheiro, nem nosso dinheiro da campanha, vamos pausar. Comprar uns de aço, tipo Quintino e tudo mais. Eu acho que eles estão certos. Não precisam... Para que gastar esforço? Para algo que você sabe o resultado.
Bem, eu acho que... Depois chegar no Lão Congresso. o TC, né? Porque, entretanto, o quadriplicou. E na notícia diz que é o terceiro, né? Mas terceiro partido da oposição. É o terceiro partido da oposição, PRS. Tá vendo aqueles camas que só aparece quando tem festa, né? Tem uns camas, é tipo, só aparece quando tem eleições. É que já tem terceiro partido da oposição, conforme diz a notícia. Nós conhecemos outros dois que estão em frente dele. Não, calma. É tipo, apareceu quando surgiu. Nós também não sabemos quais são as outras três operadoras, mas ele é a quarta. As outras PRS quer dizer o quê? PRS. Partido, é deve ser partido. De renovação, reconciliação social, qualquer coisa assim. Pronto. Isso mostra desde já o quão à toa vocês estão a falar sobre o partido PRS. Só para começar. Depois, não entende as exigências do Congresso. Falta um respeito. Ele está a falar do PRS. PRS foi fundado em 1990. Ainda não é um nascido, mas está aqui a falar. São vocês que depois aparecem na prisão a dizer que são antigo combatente, tá vendo? Ajudaram a expulsar o colono, o branco, como é que é? Esse país é uma maravilha. Primeiro, eu acho estranho o PRS não entender exigências do Congresso. Quando eu não conheço, eu estava a dizer que era para poupar. Eu não conheço nenhum partido em Angola que é conhecido por poupar. Não conheço. Primeiro ponto. Segundo ponto... E eu acho que isso é o mais importante. O PRS é a terceira força, portanto, vamos assumir que a primeira é a UNITA. Sim. E a segunda é a Casa C? Não, é a do Gonda. Fenelá. Fenelá ainda é partido. Não. Eu acho. E fez congresso. Tem impressão que nem. Fenelá, fez congresso. Vi as imagens do congresso. Não, tenho a impressão. O congresso do Fenelá eu vi, tem lá 10 pessoas. Sim, tem a rua de cadeira branca. Aquele que parecia a placa dos taxistas, a reunião da placa dos taxistas. Sim, mas a Fenelá, eu tenho a impressão que em 2017 a Fenelá deixou de ser a terceira força. Portanto, a Casa C, ou eu posso estar errado, mas a Casa C é a terceira força. Mas não cogita ainda a possibilidade de ser o Quintino? Não, a PN... O problema é o Dubai. Olha, então, é assim, Casa C aprova a composição de equipe coordenadora. O que eu li é que um dos membros da Casa C já estava a dizer que se perderem as eleições vão aceitar. Faz-me lembrar. Vão já aceitaram com essa dica. Faz-me lembrar a própria UNITA. Não sei se lembram, ou aqui há uns tempos o Adalberto esteve em Israel e também já estava em Jerusalém e já estava a lamentar. Era bom que fosse em Israel, era engraçado. No Muro das Lamentações. Era giro, só para ver, chicotadas. Então, no final do dia, eu acho que é desnecessário haver eleições. Talvez por isso é que o presidente, o ano passado, disse: eleições? Nunca vos prometi nada. E quero chamar a atenção aqui, que aqui vocês leram: eleições gerais em agosto. Não falaram o ano? Não. É bom, se calhar não é esse ano. Não, porque a única certeza que nós é que é agosto. Que é agosto. E mesmo agosto, se calhar vamos mudar, porque agosto é o aniversário do. Prova. TAG anuncia voos diretos para Madrid a partir de 27 de junho, após recentemente o aeroporto 4 de fevereiro ter ficado sem luz na pista, obrigando a cancelar voos. Eu acho que a TAG é selvagem, assim, a TAG é bold, a TAG não tem medo de nada. Eu gosto dessa atitude da TAG, que não se deixa intimidar pelas adversidades. Dá-lhe mais um voo, vai aumentar os voos para a África do Sul. Bissemanal. Vai aumentar os voos para Namíbia, agora sim. Madrid direto, porque apesar de que sua família dos Santos vai direto para Madrid, ninguém vai passar feira. Não, o Zé Du, quando viu essa notícia, deu like. Mas depois tirou porque ele não viaja não pela TAG. Não viaja pela TAG. Eu acho que, na verdade, se calhar a TAG já ouviu aí... assim por alto, né? Que a empresa que vai controlar as direções é a Indra, que fica em Madrid. Não? Exato. Então, mas, sim, e algumas pessoas vão precisar estar a fazer ponta aérea, né? Luanda, Madrid e tal. Que algumas pessoas? Vai fazer os funcionários da Indra. Não, é assim, aquela empresa não tem máquina. Não tem máquina para imprimir os boletins de voto. Então, essa dinâmica é para facilitar. Não tem material. Também tem problema de tinteiro. Tem que ir buscar. Na TAG.
Não, mais lá para frente, para Madrid. Sim, sim. Mas essa notícia, ou esta informação, ou essa dinâmica de voar para Madrid, surge na ocasião de que, há dois programas passados, por problema de radar, o nosso avião teve que aterrar em Espanha. Okay. Tá naquela dinâmica gostando das miúdas, o corpo, essa cena, falando, che, pô, nós não vamos tirar esse mambo. Epa, ligaram já no homem dos transportes. E lhe disseram, olha, amanhã é domingo, agora aqui em Madrid. Então, eis a coisa. Mas não queria começar. Mas sabes o que é? Eu vou insistir um bocado nisto, que é, imagina, faltou luz no aeroporto. Na pista só na pista. Não é, se fosse no aeroporto também não seria a primeira vez. Não é responsabilidade da TAG. Vamos também, não. Falar no aeroporto todo também, tipo, já TAG é malai, como é? Não, a TAG nem gera o aeroporto. Se a TAG quase não se mal se gere. A minha questão aqui é, não é que, por exemplo, faltou luz. Vamos só pensar assim rápido. Em princípio é a responsabilidade do diretor ou da direção do aeroporto. Que depois, eventualmente, vai ser a responsabilidade do Ministério das Energias. Ou seja, eu não estou à procura do responsável, porque aqui não existe. Eu quero é que que façamos aqui um exercício de perceber que acontecem coisas e ninguém é chamado à responsabilidade. Ah, ou seja, faltou luz no aeroporto, podia ter acontecido um grande acidente. Um mambo lixado, um mambo fodido. Não só não aconteceu, graças a Deus, como também no dia seguinte dizem só, epá, já está retomado. Mas não te dizem quem foi o cão. Não, mas também tem razão. Ou vamos dizer que as pessoas que gerem o aeroporto não pagaram a conta da luz. Tipo, sei, eu preciso de alguma informação. Não podemos continuar assim. Pá, falta luz, depois complica. Sim. Tem que viajar de dia, para o piloto ver bem o caminho. A noite é para ver. Tem problema de iluminação. E após, eu levo já uma recomendação rápida. Começa a fazer avião com farol. Quando a encomenda da Angola, mete farol. Porque aqui está escuro, ele vai acender os máximos. Vai ver aquela cena da pista, aquele nigga a fazer assim, não vai lá atropelar. E os coletes? E os coletes? Ele é o homem do colete. É? Sim. Extintor não, mas o homem do colete tinha que estar lá, o colete não é refletor. Ah, ainda não tem farol. Não tem farol. Ou senão poderia focar, ia refletir no colete. Quer dizer, a pista é ali. Sim. Iam aterrar ali. Não, sim. Tem razão. Epa, não vamos conseguir encontrar o culpado nessa cena. Não, já vamos achar o culpado. Então, já vamos então escolher. Quer dizer que no dia seguinte restabeleceu, não sei o quê. É que o vizinho, porque aí tem muitas casas próximo ao aeroporto, fizeram puxada. Ah. E normalmente, quando vai puxada, você sabe que os homens da Andy vendem mal fazer a vistoria. Então, demais, você tem que pegar, desligar os cabos e tirar. Por isso é que faltou luz e cancelaram os voos. Demais, quando foram ver, já está tudo em ordem. Eles restabeleceram as ligações. Ah, eles são vivos. Então. Demais, desligaram à noite e ligaram. E aí, no Rocha, sabe? No Rocha tem muitas cenas de gado. De puxadas e tal. E é isso que aconteceu. Faltou também criatividade dos homens que geram o aeroporto, porque eu tenho conhecimento que há maternidade daqui, que no bloco operatório, luz vai, acende a lanterna do telefone, opera mesmo assim. Então, poderiam ter os funcionários da TAG em linha, né? Mas bisturi não funciona com eletricidade, mas qual é o teu problema? Não, mas cada um com um telemóvel assim, voltado para cima. Funcionou para os passageiros, podiam ajudar nesse sentido. Saíam, aliás, o avião ainda estava no ar. Ah, é o lixo. O lixo, aquele lixo à noite não aparece. O lixo que usam para... O lixo é o Marco. É o Marco. Sim. Epa, culpado já encontramos? Não, né? Ah, não tem culpado. E por falar em aeroportos, máquinas não deixam pedra sobre pedra no bairro quilômetro 38, zona do novo aeroporto, e moradores garantem que nunca foram notificados. Entretanto, marginais roubam ferros da linha férrea do novo aeroporto. Ou seja, o novo aeroporto que já está a ser reconstruído, um aeroporto que é novo. Nunca vais nunca conseguir explicar esse mambo. Vai. Vou tentar. Força. Vou tentar. Lá em casa vocês precisam perceber. Construíram um novo aeroporto no quilômetro 38. Tá? Tinham anunciado a inauguração. Quando foram fazer a vistoria para se dar a inauguração, perceberam que estava mal construído. Partiram tudo do novo aeroporto e começaram a reconstruir. Tudo isso nos informaram, porque o nosso governo é responsável. Informam os seus concidadãos.
tá? Vamos reconstruir o novo aeroporto. Entretanto, estão a preparar o caminho para... Marítimo para a Índia. Ainda não, mas tem o caminho para o metro de superfície, tá? E a linha férrea vai passar comboio normal ali naquela banda, onde tem lá uma zona que está a construir casa nova, um bairro novo. Um aeroporto que já estava para ser inaugurado. Ninguém tinha percebido que tinha casas à volta. Quando falaram, ah, precisamos fazer o aeroporto, e anunciaram que vão fazer o primeiro voo experimental em junho, eu não sei se vocês viram essa notícia, já há umas semanas anunciaram no, nos jornais que iam fazer o primeiro voo experimental no novo aeroporto em junho desse ano. Há duas ou três semanas atrás, o responsável pelo novo aeroporto foi à televisão dizer que precisavam partir as casas à volta do novo aeroporto. É, então, essa semana, partiram as casas, não notificaram, os moradores não foram tidos nem achados, e agora o caminho de ferro, o comboio, roubaram os ferros. Pronto, então... Tem sorte que não roubaram os comboios. É, não há... Porque não tem comboio. Então, deixa-me dizer-te assim. Só tem o caminho de ferro. Há aqui uma questão que eu tenho dúvida, que é... Quando nós começamos a construir o novo aeroporto internacional, há 10, 20 anos, provavelmente não havia casas à volta. Sim. E, portanto, eu acho que é da natureza humana ser aproveitador. E, portanto, visto que vai nascer aqui um aeroporto e vou construir de forma... Desculpa, vou-te cortar. Okay. Já tinha antes? Já tinha 50 anos. Okay. A senhora vive lá, tem 83 anos. Diz que já vive lá há 50 anos. Não eram casas como tu sabes, tipo de concreto, de bloco e não sei o quê. Mas já tinham moradores ali, casas de pau a pique. Então, e essas pessoas não foram notificadas? Aí é que está o problema. Falaram notificar. Tem que falar, mamãe, não te avisaram. Sim, sim, é o que eu ia falar, porque o governo é amigo dele no Facebook. Eles não estão a saber o que é notificação. Tem que falar, mamãe, não te avisaram para tirar a casa daqui. Não, não avisaram, filho. Ela ia dizer, agora, não te notificaram, ela vem notificar. Por quê? Porque, às vezes, aproveitamos-nos de determinadas situações para criar embaraços. Não é o caso, então continuamos a fazer o mesmo, que é só basicamente não respeitar o cidadão angolano. Era giro, era interessante perceber. Imagina só que decidissem que iam fazer o novo aeroporto internacional em Cabinda, naquela banda onde ficam os americanos. E depois iam destruir a casa dos americanos, só para ver o que acontecia. Só mesmo curiosidade. É bom, amigo. Isso é um ponto. Outro ponto é, marginais roubam ferros da linha de férrea de novo aeroporto. Portanto, os marginais são pessoas que vivem na marginal, deduzo eu. Roubam ferro. Eu só acho que isso se justifica porque o preço da comida aumentou e o peixe está cada vez mais caro. Eu não sei vocês, mas a minha mãe me dizia quando eu era criança, come peixe, tem ferro. Se tu estás com dificuldades de ingerir alimentos, é mais do que natural que comeces a roubar. Eu não posso, de maneira alguma, apoiar o roubo, porque senão tinha que apoiar os marimbondos, mas eu também não posso aqui condenar alguém que, de facto, precisa de, como eu te disse há bocado, nutrientes, proteína, não sei o que é que o ferro é, mas é uma cena assim. Suplementos. Precisa de suplementos. Ah? E depois é ferro. Ele até pode usar de duas formas, que é o ferro e depois o ferro. Opa, eu acho que às vezes é importante também não condenarmos só direto. Não é? Não é só vir e dizer, a Clé trouxe o Rick Ross e isso é uma... Não, e os empregos? E os empregos de dois dias? Quer dizer, de dois anos, de um mandato? E depois o maestro reclama que eu junto duas, três notícias num ponto só. Mas nós também estamos aqui só a querer acusar de marginais. Mas se calhar eles só estão a tentar ajudar o governo, né? Porque aqui diz que é linha férrea do novo aeroporto e eles viram que... Não precisa de linha férrea no aeroporto, o avião não usa linha férrea. Se calhar foram só lá ajudar a requalificar e tiraram aquilo do que agora. Quanto a essa notícia aí que a Renata estava tentando explicar, o novo aeroporto ter sido requalificado e disse muita coisa que eu não entendi, mas compreendi. Que, tipo, eu tenho uma tia e você vai lá para trançar. Ele é mais fofoqueira do que cabeleireira. Então ela começa a te trançar aqui. Tica e contou um monte de fofoca. Ou seja, você está lá no sétimo, oitavo, décimo dia, só está no meio.
quando ela está terminando, ela tem que desmanchar quando ela começou, tá vendo? Então é mais ou menos o que está acontecendo com o novo aeroporto. Ok. Ainda não inauguraram. E já está. Já tem que começar. Faz. Olha, agora. A requalificar. Agora, se pensarmos bem, paramos para ver o que o Ladilson disse. Tem um bocado a ver com o que aprovaram o orçamento. E depois pararam para rever o orçamento e crédito adicional e suplementar. E olha, olha aqui a oportunidade da Misha. O Ministério dos Transportes não está contemplado. Depois, no meio, vai vão entrar, descobrir já. Que tem que quê. Mas aquele 7 mil e o 10 que você deixou em casa. O que está no cartão, vão raspar. É o que acontece aqui. Mas, dando sequência, era para dizer que a medida foi tomada para que tivesse aprovação da aviação internacional. Qualquer coisa aí internacional que fala, tá bom para... Pra coisa, então nós queríamos passar nesse teste. Você quer passar no teste, estuda ou faz cábula, ou paga o professor, faz qualquer merda. Não. Até o cemitério. Isso aqui é só o que meteram para ficar bonito na notícia, mas tá. O que acontece é que eles se aperceberam desse caso aí do 4 de fevereiro. Porque o Thiago está dizendo, não explicaram qual é o motivo, não falaram nada. Eles sabem qual é o motivo que foi as puxadas. E para evitar vizinhos que fazem puxadas no novo aeroporto. Ok, ok. Foram lá partir já as casas. Ah, então... Para não ter pessoa próxima. Então está a dizer que mesmo que no novo aeroporto não há gato? Não. Não há gato por calebre. Mais de 2 meses após anúncio, a nova tabela salarial da função pública não entrou em vigor. Pesquisa mostra que cesta básica mensal custa mais do que o salário mínimo nacional. Essa notícia aqui, eu nem sei se vos cabe comentar, já que vocês nem salário mínimo recebem. Então, vocês não devem saber de fato o que é isso. Ladilson e Tiago não têm responsabilidade nenhuma, então não sabem o preço da cesta básica. A única pessoa que pode comentar aqui sobre isso, de fato, com propriedade, é o maestro. Olha, por favor, Renata. Eu queria dar a palavra, vamos a primazia da palavra ao maestro. Vamos nos respeitar mutuamente. E é por respeitar que eu estou a pedir para e deixar... eu percebo muito bem de cesta básica, muito melhor do que vocês todos aqui e muito melhor do que pessoas que estão a assistir. Tem a bondade. Eu sei muito bem como é que é a cesta básica. É normalmente. Aí no meio do mês, quando o cumbu tá gato, você tem uma cesta básica, quer que você quer beber no cubico. Não quer ir na rolote. Você quer girar a cesta, quer beber, mas não pode beber onde estão enxuladoras. Aquela é uma cesta básica, não é a cesta quando você está morando no fim do mês. A cesta do 31, aquela é uma cesta mesmo. Tá vendo? Que pipoca. Agora, você, a cesta básica é a cesta do dia 15. Tá vendo você? Você nem sabe, porque você acha que as pessoas ainda recebem salário no dia 31. Ninguém recebe salário no dia 31, Ladilson. Estão recebendo. Quem que eu falo? Os médicos, polícia, alguém. Médicos não recebem. Ah? Os médicos não recebem. E os professores? Os professores também não recebem. Polícia. Os polícias recebem aí por volta do dia 22, dia 23, até dia 25. Tá? Tem uns que vão, que começam a receber no início do mês, assim, tipo dia de 1 a 5 do mês. E peraí, e aqueles chefes de finanças que recebem toda a semana? Não. Todos os dias. Peraí. E os polícias de trânsito que recebem todos os dias, esses não contam? Esses também não estão... Não estão contemplados. Aqui nessa... Olha, eu não sei o que é que você... Que é que, mas tu tens uma... Pronto, como eu estava a dizer o seguinte. Eu antes de aumentarem o salário, de prometerem, de anunciarem um aumento do salário mínimo, eu já pagava salários acima do salário mínimo. Não recebo, mas pago. Não recebo, mas pago. Isso para dizer o quê? Com toda a propriedade. Sim, empresário. Esta notícia... E pago impostos. Podem ver. Essa notícia diz que aos angolanos de Cabinda Alcunen e principalmente aos funcionários públicos que acordam todos os dias e soam a camisola por causa deste governo, é-lhes dado a possibilidade de morrerem. Por quê? Porque é rápido. Se o salário mínimo é menor do que a cesta básica, atenção, não é uma cesta como é. Este é o moete. É uma cesta básica, portanto, estamos a falar de arroz, massa, não sei se lembra coxa, porque coxa parece que já está tipo luxo. Não. Estúpido. Isso para dizer o quê? Que em condições normais, atualmente, aquilo que tu recebes
não serve para a tua subsistência. Quando eu digo que nós andamos a pôr ovos na galinha errada, é isso, é porque não sou eu, até pareço, mas não sou eu. É tipo, estão a te dizer já que tu precisas de 50 para sobreviver, mas só vão te dar 30. E mesmo assim, você está acordado todos os dias, é próximo. O problema é que vocês também querem comer coxa. Yeah, é isso. Tem que comer concha. Por isso, querem comer comida. Se querem comer entrecosto, tem que comer costuleta. É isso, né? Aquela que só vem osso, estás a ver? Aquela é bem mais barata. Carcaça. Carcaça. Compramos só carcaça. Também temos que nos alimentar só com cheiro. Temos aqui um conselho de pobreza, em dia. Sim, senhor. Temos que nos alimentar só com cheiro. Aí vê só dá para comprar uma perna de frango. Mas espera aí. Serve arroz para todo mundo. Lá deu só. Vão cheirando. O pai come. É bom, temos que fazer algum esforço. No teu caso, que não produz nada, eu compreendo. Mas imagina uma pessoa que produz e que vê, ele está a produzir sempre do mesmo jeito, mas vê a capacidade de compra dele a diminuir ano após ano, mês após ano, após mês. Como é que tu gerias uma coisa dessa forma? O Tiago, a gerir da melhor forma é assim. É o governo a nos incentivar a não morar sozinho. Se o teu salário não dá para comprar cesta básica, viva com mais pessoas. Juntem. Faz sócia de moradia. Sim. Sim, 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 sim. Vocês estão a falar, está uma única pessoa que tem com qualidade propriedade para falar aqui. Não está a falar. Maestro, tem família. Maestro, você também na qualidade de funcionário público. É para esclarecer lá em casa, porque muita gente pensou que quando falaram um aumento de 50% do salário mínimo, eles pensaram que, pá, vão aumentar 50 mil. E essa notícia? Já são uns 4 meses ou mais, não sei. Uhum. Tem alguém que já fizeram aquele lápis desde lá. Já está 200 mil. O governo não falou quando. Mas votem só, depois vamos ver. Médico sindicalista encontrado morto na via pública tem causa da morte revelada após autópsia. Infarto no miocárdio. Eu não sei se vocês anunciaram a semana passada. Não chegou que o doutor... Não sei o nome dele. Mas é um doutor que nós falamos sobre ele na primeira greve dos médicos. Ok. Que ele era um grande defensor dos direitos, né, dos médicos. Ok. Ele era o médico pediatra. E inclusive, ele tinha sido... tinha tido o salário suspenso. Oh, lembro. Tinha sido suspenso do cargo. Ele, acho que era diretor no hospital do Bernardino, na pediatria. E tinha sido suspenso do cargo e por causa disso, porque foi acusado de desobediência e blá, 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 blá. Pessoa que salva a vida, porra. Exato. Vocês nesse país, não vamos mentir, é só porque eu não saio daqui. Porque aqui nesse país mesmo educam. Pessoa que salva a vida, você está a dizer que é quem? Pessoa que salva a vida. Vocês são muito estúpidos. Então, pelo menos não foi um objeto contundente. Olha, pensei na mesma coisa. Pensei na mesma coisa. Teve uma sorte que não lhe mandaram parar na polícia, senão podia lhe extintor e levava com. Por acaso. Mas, ainda assim, apesar desse ser o diagnóstico oficial, tem muitas suspeitas, tem muitas questões ainda por resolver. A primeira suspeita é resultado da autópsia. Nesse país eu nunca ouvi um resultado da autópsia. Todos é doença prolongada. Doença prolongada. Me ajuda ainda. Doença aqui. Prolongada. Autópsia, é óbvio. Sim, que a pessoa autópsia. Vai duvidar. Autópsia, mas quem é o CSI? Hein? Quem é o que. Renata. Ele foi encontrado morto na via pública. Meu cardio. Pois. Meu cardio. Ah, ok. Então, isso é para tu perceberes que ele de fato era um médico, porque se fosse qualquer pessoa, eu falo, deu ataque. Yeah. Deu ataque. Mas é melhor, morrer. Mas se calhar você, todo mundo que está nos assistindo, são médicos. Se calhar você fala mesmo, teve um ataque no coração, só para explicar melhor para a pessoa ir lá em casa. Sim, passar a mensagem. Eu tenho entendido, mas era só para te ajudar a esclarecer lá em casa o que aconteceu. É, porque se mas agora, o nosso esse nível não é problema, tu sim, tem capacidade. Sim, percebemos muito bem do miocárdio. Nós temos a noção que nós temos sobre isso. Mas a cena da autópsia aqui torna-se por vezes um pouco duvidosa, né? Tem outros fatores aí atrás que levam a desconfiar. Porque eu tenho um vizinho que
morreu esfaqueado, 30 facadas, contamos. A não ser que tenham repetido um buraco picarão da duas vezes. Mas até nós vimos, são 30 furos. E depois disso, exigiram autópsia. Não estava óbvio a causa da morte. E foi, depois da autópsia, nós descobrimos que é paludismo. Ativistas angolanos absolvidos dos crimes de desobediência e motim por insuficiência de provas. Eu não sei se nós estamos em que país, mas esse país realiza autópsia que, dá, que tem resultado conclusivo e agora estão a absolver ativistas por insuficiência de provas. É tipo, estão a lhes acusar, mas estão nas provas. De repente, parece que o ano eleitoral, eu acho que de fato é um ano, é uma festa, como de fato é anunciado no, nas rádios, é uma festa o ano eleitoral. Por assim. Isso é que eu defendi que a eleição tem que ser pelo menos de 2 em 2 anos. Okay. Um de descanso, outro ano de novo eleição. Estás a ver como é que é bom de eleição? Sim. Eu estava a pensar mais no capacete, no kit engraxador, camisa e outros mambo, mas estava a ver outros benefícios. Vantagens, sim. Tem mais eleições. Em ano de eleições também vem a amnistia. Em muitos casos, vamos amnistiar aqueles camaradas que estão a X tempo da pé. Como é que se está a amnistia? Achas que o presidente atirava agora uma amnistia para Augusto Tomás e para essa malta? Não, porque isso não ia deixar bem para as eleições. Não, mas então a amnistia. Então por que com esse presidente não ia deixar bem? Calma. Augusto, espera, não precisa da amnistia porque ele já está em casa. Já? Aham. O Augusto? Não é o Joaquim Sebastião que está em casa? Ele não está lá passear. Ele não vai passear em casa. Não tem tipo uma pena assim. Aguardo o processo em liberdade. Vocês estão técnicos, não sabem explicar. Aguardo o processo em liberdade. É assim, né? É. Mas é tipo, não, estou cansado. Hoje vou passar o final de semana lá em casa. E vai. Depois dá entrada outra então, vez. Então eu estou sem palavras. Por quê? Porque eu acho que se na altura do Zé Eduardo, quando havia amnistia, grande chefe, grande líder, visão, turma. Agora com o João Lourenço, não pode ser. Não pode na ser altura do Zé Eduardo não tem eleições. Ah, ok. Tem razão. Então, só rápido. Essa insuficiência. Por isso é que o PRS agora está surpreso. Como não tinha? Não, não, mas as insuficiências das provas, se calhar pode ser, porque na situação da manifestação, prenderam duas crianças, uma delas tipo com 4 ou 6 meses. Estava com uma mãe que estava grávida, portanto, uma estava na barriga, a outra estava no colo. Portanto, eu acho que o facto de terem lá crianças, pensaram, se calhar essas crianças, até porque nós já roubamos mesmo a educação, se calhar essas crianças não têm capacidade para escrever mesmo, queremos justiça, não queremos justiça. E um deles que foi absolvido, aquele do óbito. Sim. Aquele do óbito. Parece que o óbito. Era 23. Porque eles nem se esforçaram para ter provas suficientes para a absolução deles. Porque o que alegou... Estava aí a um óbito. Não me mandaram trazer o morto para comprovar. Nem sou boletim de como é? Peraí, ele estava preso, mas não estava no grupo. Não, foi sem querer. Ele estava no meio da confusão, faz tudo. O trabalho dele. Ele estava saindo. A semana passada não estava aqui, né? Não estava. O trabalho dele. Foi embora para procurar óbito para comer. Sim, esse trabalho é ficar no cemitério. Me levaram só também. O trabalho dele é procurar óbito. E atenção. Seguir para comer. Então agarraram, levaram também. Só ele falou, pô, não, juiz. Deixa bem claro. Para ajudar o juiz, calma. Ele falou, vai. Nem lhe pediram morto. Para ajudar o juiz, agora no óbito começa a fazer lista de presença, tá bem? Lista de... Cada um assina, primeiro e último nome. E sabe por que ele estava à procura do óbito para comer, né? Sim, porque ele não tem onde comer. Porque ele já tinha ido nas linhas férreas, não havia ferro. Você estava a brincar com as proteínas. Palancas negras apurados para o CAN 2023. Técnico da seleção, entretanto, reclama da falta de apoio por parte dos adeptos. Angola tem VAR instalado pela primeira vez no estádio 11 de novembro. Bem, Renata, vamos corrigir isso. Angola não, é Petro. Porque também já tiraram o CAF, já desmontou, já levou. Uhum. É da CAF, você está pensando que aquilo é quê? Aquilo era só para o mal de Deus. Era só para o jogo do Petro. Mais nada, aquilo não tem que ficar aqui. Mas, eu vi uma Renata, quando estava... Tem uma questão bem simples. Assim, falar, não confunde, nem Angola. Eu entendi que o Petro ia inaugurar o VAR, mas não, que o VAR não, ia inaugurou, ficar instalado sim, no nosso não, governo. Não, o VAR já levaram. Já levaram o VAR.
Veio e foi. Aquilo é montar e desmontar. Aquilo é rápido. Montar, desmontar, só para você que é Petro, né? Angola não acontece mérito do Angola, não. Sim. Mas e tem uma questão aqui. Angola. Mas o que eu entendi é que o Petro ia inaugurar o VAR. Não, não, não inaugura ele VAR. O jogo é de caráter internacional. Contou para a primeira mão dos quartos de finais da Liga dos Campeões, Africanos. Tá bem, mas a exigência pensei... da CAF é que o Estado tem que ter VAR. E eu pensei, fomos bem... Criamos uma comissão, vou falar ainda da comissão. Alugar um VAR... Só para cobrir, é só 90 minutos, pagamos o combo. Então lá de razão, então não é Angola. Sim. E está escrito lá Angola por quê? Não, mas não. Você, assim como você da Agosto, também não está entendendo nada. Não, é assim, é rápido, rápido. O técnico não, reclamou calma, calma, da calma, falta calma, de apoio. Por favor, por favor. Eu queria perguntar, Renata, assim mesmo nós aqui de fato, vamos falar dos palancas negras, nos trouxe aqui para falar dos palancas negras. Não reclamar apoio dos adeptos, não reclama do apoio da daí da que é da outra FAF. Questão, palanca negra apurado por Cani, não. Eles estão em um grupo que vai disputar as eliminatórias para o apuramento da fase final do Campeonato Africano de Futebol, a decorrer parece na Côte d'Ivoire. Esse momento tipo, da comissão, não entendi. Ui. A notícia diz que tá mal. Eu também vi uma notícia apurado. Que eles estavam apurados. Tudo que é palanga negra tá mal. Que, inclusive, tipo, já tá no grupo, uma cena assim que eu vi. É no grupo. É no grupo para eliminatória mais? Sim. Eu entendi que estão... Porque os campeonatos não são, né? Primeira fase, não é, fase grupo, grupo, né? Sim. Fase do grupo, eles estão no grupo E. Vocês, é o que tá escrito vocês, na notícia. Vocês, esse grupo é mesmo para apuramento, acredito eu. É, mas vamos apoiar como se não vamos entender. Não. Mas mais do que isso. Falta de apoio, como? Vocês estão a falar de futebol a se complicarem, bem. Parece que estão a falar de autarquias, brada. Não estão a ver nada. Estão no cano ou não estão? E é complicado. Não, não sei. Essa não parte aqui vamos ter que investigar bem depois. Vamos não ver no VAR. Vamos ver no VAR. Não, mas o VAR já levaram. Já levaram, né? O técnico da seleção reclama da falta de apoio por parte dos adeptos. É lembrar o técnico da seleção, provavelmente o salário dele está atrasado. Imagina dos adeptos, maluco. Nós estamos com fome. Você deve... Como é que é possível? Ele deve agradecer se ainda tem adeptos. Ele deve agradecer. E ele tem que pedir o máximo apoio aos próprios jogadores para colaborarem, porque os jogadores fazem ficha, metem Angola a perder. Então, o que esperar? E agora, fiquem com CAP Global. Olá, vamos falar sobre língua portuguesa. Você já ouviu expressões como ora bem, porém, entretanto ou no âmbito? É, muita gente conhece essas palavras, mas não sabe como usar. Hoje eu vou partilhar consigo, porque estamos na aula de língua portuguesa e será uma aula tão clara e esclarecedora que até darei exemplos. Vamos começar com o no âmbito. Quando é que tu dizes no âmbito? Tu dizes no âmbito quando vais passar uma informação, quando tu queres que todo mundo faça uma mesma coisa. Imagine que você é um ministro e de repente decides que todo mundo tem que cumprir uma lei que afinal já foi apresentada há um bom tempo, sobre o uso do extintor. Você nunca pode chegar e dizer só, usem extintor. Não, tu tens que chegar no âmbito, estás a ver? No âmbito. E isso também pode ser substituído por tendo em conta, está a ver? Fica bonito. No âmbito. E agora, quando falas no âmbito, tens que inserir uma coisa que dá uma base, que dê uma base legal. Pode ser no âmbito da estratégia, estás a ver, fica bonito, ou no âmbito da inserção, no âmbito utiliza-se sim, quando queres passar uma informação nova e que tem uma base legal. Agora, quando é que tu usas o porém? Porém é quando tu dás esta orientação, né, dás essa informação, mas de repente não sabes que multa aplicar. Olha só, hã? Tu começas, no âmbito da inserção, ou no âmbito do documento que orienta que haja defesa, no âmbito, e de repente, porém, não tem uma forma de multar as pessoas que aparecerem sem extintor. Estás a ver? O porém aparece como se fosse a substituir a palavra mas. Yeah. Agora, quando é que usas o entretanto? O entretanto tu usas quando descobres que afinal o filho do ministro que está a dar essa ordem,
estás a ver? Já fez um carregamento de extintores para vender. Estás a ver? Então, tu começas no âmbito da inserção, na defesa, com base no respaldo legal, onde todo mundo tem que usar extintor, blá, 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 blá. Depois vem, porém, não tem uma forma de multar as pessoas. Entretanto, o filho dele, hã? O filho dele está a vender extintor, vai começar a vender extintor. Hã? Agora vem a última, que é o quê? É o ora bem. Ora bem é bonito. Ora bem é quando o ministro tem que se explicar. Está vendo? Quando você chama o ministro e diz, oh, mas então como é que de repente o teu filho já está com essas cenas todas e essa obrigação está a ser feita agora? Como é que é? Então, quando o ministro vai começar a explicar, não pode começar a explicar só, ele tem que começar assim, ora bem. Está vendo? Ou então tem que fazer assim. Está vendo? Ou alguns usam, portanto. Está vendo? Portanto. Está vendo? Ou então, meu caro amigo, tá vendo? Meu caro amigo, yeah, não pode falar só, olha, meu filho, não, mas tem que dizer, meu caro amigo, ou então dizer, eu tenho que dizer também assim, eu compreendo, quer dizer, tem que, está a entender? É assim, então, é isto, foi mais uma aula de língua portuguesa, e sabem o que, é que o povo fala quando ouve isso? Que porcaria! E este foi o Só Para Saber. Vocês já sabem, a luta é contínua, mas a vitória, se depender dos palancas, nunca vamos acertar.